La ringraziamo per la sua attenzione. Uma linha rosa discreta da moça. Finalmente eu consegui vir conhecer a Grécia. Nós estamos de férias e os planos era ir para Itália, mas de última hora a gente mudou todos os planos. Tava quase tudo pronto já para ir para Itália, na verdade, né? Aí uns dois dias antes de vir para cá, a gente começou a pesquisar, achamos um voo barato e por que não? Eu adoro lugares históricos, assim. Eu acho fantástico, assim, né? Como os caras construíam as coisas antigamente, enfim, eu fico encantado. E a Grécia ainda tem o apelo do esporte, né? Meu, é o berço das Olimpíadas, a maratona começou aqui. Tá maravilhado, enfim, né, meu amor? Eu tô quase emocionado de estar aqui, né? Tô super feliz de estar na Grécia. E agora a gente vai mostrar um pouquinho do apartamento pra vocês. É uma gracinha esse apartamento que a gente tá. É bem bonito. É bem localizado, 10 minutinhos mais ou menos de Acrópolis, que tá aqui atrás da gente. Praticamente 10 minutos de tudo, né? Porque é bem pertinho, assim, é tudo bem perto aqui. Dá pra fazer tudo a pé em Atenas. E olha ali atrás, ó. E a Acrópolis com o Paternon, muito show. Vamos lá, vamos então, lá? Mostrar o apê pra eles? Bora lá. Bom, então entrando aqui no nosso apartamento, sejam bem-vindos. Muito obrigado. A gente já tem uma estantezinha aqui com vários objetos de decoração, uma gracinha. Esse apartamento é pequenininho, mas é bem bonitinho, bem ajeitadinho. E logo aqui à esquerda de vocês tem uma mesinha de apoio. Ó, um quadro bem legal aqui. Eu acho muito legal esse quadro da Kombi, achei super massa. E logo aqui na frente já é uma salinha, bem estilo grego, né, com um sofazinho em tons de azul e amarelo, uma mesinha também. Aqui uma estante com um rackzinho, né, com uma televisão. E uma ideia super legal aqui, ó, esse mapa mundi, ó, com os relógios, né, os horários do mundo. Alguns países, acho que é Londres, Beijing e Nova York, ó. Super legal essa ideia. Aqui à direita a gente tem um corredorzinho que leva para o quarto, mas antes disso eu vou mostrar o banheiro. O banheiro é super estilo antigo, assim, rústico e antigo. As torneiras, ó, são tons de dourado, torneiras antigas também. Adorei essa ideia das cordas aqui, ó. Super criativo. O chuveiro também, ó. E aí vamos para o quarto. Eu tava mesmo sentindo falta de uma pessoinha. Tô aqui pesquisando, ó, pegando informações pra gente montar o roteirinho aí dos passeios. Muito bem, alguém tem que pesquisar, né? O que a gente vai mostrar pra eles, né? E eu achei super bonitinha a cabeceira dessa cama aqui, ó. Tem uma frase aqui, ó, super profunda. Sonhe, o futuro pertence àqueles que acreditam nos seus sonhos. Que profundo isso, né? Muito profundo. Mas verdadeiro. Muito gracinha esse quarto, pequenininho, mas é confortável, né? A cama é bem boa, olha só. Tá cansado, né, meu amor? Eu tô, posso ficar aqui? Né? Aí aqui as nossas coisas, ó, nossas malas. Aqui pra esquerda temos um roupeiro, bem grandinho, por sinal. A gente ficou com preguiça de tirar as coisas da mala pra pôr no roupeiro, na verdade, né? E aqui tem uma porta que dá pra uma sacadinha, digamos assim. A gente tá aqui, ó, com o computador. Funcionando pra gente aqui, estamos subindo um vídeo pro YouTube, mas o que eu queria mostrar mesmo pra vocês é o sistema de aquecimento. Aqui também tem, ó, aqui nos países da Europa, né, esse sistema à base de água, e aqui também temos um ar-condicionado, ó. Claro, porque ontem quando a gente chegou estava quase 30 graus, super calor e impossível ficar nesse apartamento aqui sem o ar-condicionado. E só uma curiosidade que eu achei legal compartilhar com vocês sobre o sistema de aquecimento de água desse apartamento que a gente tá, que ele é solar, que é bem legal, né? É um sistema econômico aí, mais ecológico, né? Só que se por acaso não tiver sol, o dono do Airbnb tava dizendo pra gente que é só vir aqui, ó, na caixinha de chavinhas e disjuntores e ligar essa chavinha aqui, que aí em 10 minutos a gente tem água quente.
Então é um sistema de backup, né? De emergência, e se não tiver sol, tem o elétrico, mas eu achei bem bacana. Olha só, é uma cozinha bem pequenininha também, mas bem funcional. Aqui tem uma bancadinha. Eu acho super bacana essas divisões assim de ambiente, né? Que, com bancadinha. A geladeira, com uma parte de congelador. Aliás, conta uma coisa engraçada sobre a geladeira quando a gente chegou. A gente chegou, a geladeira tava cheia de comida, cara. Aí a gente ligou pro dono do Airbnb, ele ficou super sem graça. 20 minutos depois, o cara da empresa de limpeza tava aqui, limpou a geladeira inteira, eles ficaram pedindo desculpa. Ah, acontece, né? Mas assim, eu falei pra loira depois, a gente podia ficar quieto, né? Porque tava cheio de comida, já tava... Uhum. Mas sei lá, né? Vai saber quem que mexeu, né? Na comida. Tem aqui um fogãozinho, né? É um fogão por indução também, esse. Igual que a gente tem em casa, o exaustorzinho. Tudo azul e branco, que são as cores, né, aqui da Grécia. Na bandeira da Grécia tem o azul e o branco. E isso é muito forte na cultura deles em algumas cidades, em algumas ilhas, né? Ó, tem os temperinhos aqui. Azul e branco, é. Não, e tem umas coisas que eles deixam mesmo, né? Como os temperos, tem café ali dentro, tem... Eu achei super interessante essa questão açúcar. Das torneiras, assim, antigas, também, né? É também antigo igual a do banheiro. Ó, aqui então, dentro tem louça também, se a gente precisar, né? É, copos, normal tá, de um normal, Airbnb, é. Né? Ó, pratos, a gente descobriu que é tudo do IKEA, né? Ah, sim, tem aqui. É. Do lado do aeroporto, inclusive. É. Vamos mostrar a sacada então agora pra eles? Bora. Eles vão adorar a sacada. A vista é espetacular. É. Inclusive já está programado para hoje à noite um vinhozinho aqui na sacada com a vista. Olha isso, gente, a noite é uma coisa espetacular, né? Esse predinho aí, é um prédio antigo, né, amor? De mais de 2000 anos? É, ele foi construído em 450 a.C., segundo a gente estava lendo aqui. Mas a gente vai contar isso tudo depois para vocês, num outro vídeo. Aliás, comenta aqui pra gente se você já veio pra Grécia, o que você achou. Se gostariam de ficar num lugar assim, com uma vista dessa, né, hospedados assim, de cara pro Paternon Acrópolis. E o que a gente achou mais legal desse apartamento é realmente a localização dele. É, ele não fica ali no miolinho, mas ele tá um pouquinho só para fora e pertinho de tudo. O cara tava explicando pra gente ontem, né, que é como se fosse um triângulo e as atrações estão todas aqui à mesma distância, mais ou menos, tipo 10 minutinhos, né? Aliás, essa é a dica que a gente tem para dar para vocês se vierem à Grécia. Não ficarem exatamente lá no miolo, porque é mais caro, mas na redondeza, que também não é longe, né? Exato. Ontem à noite, a gente chegou ontem aqui na Grécia, né? E aí a gente foi passear, a gente andou 10, 15 minutinhos, estava ali no centrinho histórico. Uma graça, aliás, uma gracinha aquele centro. Super lindo, super fofo. Bora lá passear então? Bora! Porque a gente tem muita coisa para ver aqui na cidade de Atenas e na Grécia, né? E na Grécia. Então curte muito esse vídeo, acompanha a gente lá nas redes sociais e fica ligado nos próximos vídeos que a gente vai mostrar muita coisa da Grécia para vocês. Isso aí. Então até o próximo vídeo. Até. Tchau, tchau. Vamos passear. Tem muita coisa para mostrar para vocês. Eu esqueci o que eu tinha que falar. Me pegou de surpresa. Curte muito. Vamos então passear? Vamos passear. Curte muito esse vídeo. Calma, acompanha. Calma. Tem muita coisa para mostrar. Não era depois disso? Olha, você olha para mim, né? Então, pode ser? Assim. Vamos então passear, que a gente tem muita coisa para ver. Bora lá. Curte muito esse vídeo. Acompanha a gente lá nas redes sociais. Bora lá passear então, que a gente tem muita coisa pra ver aqui. Vai. Um, dois e já. Bora lá passear então?